Volta só um pouquinho, irmão. Volta, volta. Não, não, deixa, deixa, deixa. Deixa aqui, João, passa pra ti. Pelo menos todos os dias, o dia todo, e nós fizemos mais uma matéria sobre a corda d'água em uma área alta de Pedreiras. Não foi concluída no bairro Guarapó, pensando com os moradores da área, e você vai ver daqui a pouquinho o tempo. Eu estou ligando mais em função, porque aquilo ali, menino. Você fica na casa? Mas é agora, cheio de dinheiro. Eu vou moleta, eu moro com o Negrange. Parece brincadeira, mas não, mas é aquela caixa. O WhatsApp está bloqueado desde ontem. Esse aplicativo, dessa rede social importante, na verdade, essa rede social está bloqueada desde ontem. Ela